Está começando mais uma edição do Arnold South America 2022. Esse ano em novo espaço e um pouco menor, sem perder o glamour da feira e principalmente os campeonatos de fisiculturismo que todo mundo gosta de ver. E lógico, a presença de vários atletas famosos. Confira um pouco nossa cobertura especial a partir de agora. Luana, fala um pouco desse lançamento aqui na Arnold, que é óleo de avestruz. É uma coisa totalmente inusitada, né? Sim. Amazon Strutio traz, então, o óleo de avestruz, que é um alimento que contém ômegas, ômega 3, 6, 7, 9, e contém uma substância muito interessante, que é o quilgliceróis. Essa substância é encontrada normalmente no óleo de tubarão, e o óleo de avestruz tem mais alquilgliceróis que o óleo de tubarão. Ele ainda contém a vitamina D3, que é a vitamina do sol, e contém ainda a vitamina A, B1, B5 e B9. O que que a pessoa vai sentir tomando esse óleo de avestruz? Como ele contém esses nutrientes, então ele melhora a cognição, a memória, ajuda as pessoas que têm depressão, ansiedade. E em relação aos esportistas, ele dá energia a nível celular, porque ele fornece substância para a produção de ATP, que é a nossa molécula de energia. Então, a nível celular, o esportista, o atleta, aquele praticante iniciante também de atividade física, já vai sentir uma melhora no seu condicionamento físico. Quem quiser adquirir, aonde encontra o produto? Encontra através do site www.amazonstrutio. Lá, então, tem todos os produtos, o óleo de avestruz, o Neurocard.